PSP, na sintonia. Por aqui, Jim King, certo? Para dar um alô e convidá-los hoje para o evento monstro, certo? O primeiro round que vai acontecer ali no Espaço Patucou, certo? Na Zona Norte de São Paulo, certo? Evento monstro, Pimp Party, Pimp Party, certo? E no comando da nave vai ter DJ King, DJ Adriano Pagani, certo? Entre outros DJs também, pelo menos um lance. Então para você que for aí de Santana, certo? E não tiver um rolê definido nessa sexta-feira à noite, pode chegar ali que a gente vai estar pesadão, certo? No Espaço Patucou, trazendo um som da melhor qualidade, certo? Por enquanto, 011 SP, certo? Centro da cidade, daquele jeitão, né, mano? DJ King, vida em tempo real. Nativa, né? Salve!